Bom, como é que tá muito quente, eu não vou botar aquela roupa desgramada de mecânica, né, mano? Eu tô a ficar mais tranquilex, velho. Ficar mais tranquilex, já que a oficina ali é minha, né? E eu tô trabalhando pra mim mesmo, né? Pra empresa. Então, eu estou mais tranquilo, então posso usar a roupa que eu quiser. O que que eu tava pensando? Tá ligado aquela oficina lá? Eu poderia fazer, sabe o quê? Contratar uns mecânicos pra ficar usando ela, velho. O que vocês acham? Eu ganho uma porcentagem em cima. Eu acho que eu vou fazer isso, hein, velho. Acho que eu vou contratar dois mecânicos. Tipo, contrata eles. E aí, a gente divide o lucro. Ele pode usar lá a fazenda. Acho que é uma boa, hein? Vou ter que achar dois mecânicos bons, velho. Mas dois bons mesmo. Eu vou ali na praça ali, que sempre tem uns caras. Então vambora lá. Vambora, vambora. Pronto, contrato dois mecânicos com experiência. Telefone 7049-0121. Vamos ver se vai pintar alguém. O que que é isso aqui? Consertar farol, mano? Você é louco? Faz missãozinha, nada a ver com consertar farol, tio. Vambora, vambora aí. Tranquilamente, andando pela cidade. Ó, apareceu um ali. Opa, apareceu um ali. Cadê? Ó, falei pra ele que eu tô indo ali na praça, que é pra me encontrar ali. Eu vou ficar parado ali, que sempre tem uma chamada, né? Tem sempre um chamadinho, então eu vou ali, já converso com o cara. Vamos ver se ele realmente tem experiência. E, rapaz, tem um cara caído aqui, velho. O bicho tá caído bonito ali. Eita! Que isso? O carro doido, mano. Acho que tá piorando a situação pra ele ali. Ó, a polícia foi aí, voltou. Deixa meu caminhão parado aqui. Que eu marquei com um cara pra ali, né? Ali na praça. E tem outro que tá querendo pagar a taxa. Então deixa o caminhãozinho parado ali. Posso ir cromar minha moto na sua fazenda, tio. Calma aí, irmão. Não é assim não. Não é assim não. Porque se eu pegar, vai tomar. Vai tomar, vai tomar. E o cara ali que tomou uma coça ali na rua, hein? Será que o cara tá bem ali, mano? Tô vendo uma Afasta aí, moto por favor. Afasta tirando aí, cidadão. foto. Afasta aí, vocês, por favor. Eu não consigo Perfeito, andar, eu obrigado. sou aleijado. Entendi. Tá Tudo bom, bem, espera cara, aí. mano. O Então, espera aí. mecânico falou que tava vindo aqui, pá. Como tirar essa cadeira de roda aqui, não, velho? Obrigado. Aí Opa, seu eu tô lá, Tanhão. vou aplicar o curativo aqui. Fala, Eu irmão. preciso dele pra viver, eu sou aleijado. Isso. Opa, fiquei Chama sabendo o que tá Tonhão contratando ali, um por mecânico. favor. Exatamente. Ai, Chega meu Deus, pra cá, chama o chega pra Tonhão pra cá. me mendigar. Você é bom Pera aí, mesmo? deixa eu mutar o meu celular. O meu celular tá fazendo barulho. Pode crer. Gordão E aí, é o melhor gordão? mecânico da cidade, caralho. Isso é bom mesmo? Você é um mecânico que aqueles caras Claro. respeita, pode crer, mano. Eu tô procurando alguns aí Claro. pra trabalhar na minha fazenda lá. Claro, eu tenho eu e o meu amigo que trabalhava como meu assistente. Se quiser, eu chamo ele. Mas quem é esse amigo? Porque tem um cara vindo aí também fazer entrevista. É, ele que falou que tava, queria vir aqui, tá ligado? Daí ele falou pra eu passar o número dele, não sei. Pode crer, Quer que pode eu chame ele crer. aqui? Ah, Ele falou calma que aí, tá me ligando. Tonhão! Precisa de alguma Ô, coisa aí, mano? Tonhão! Tonhão, pelo amor de Deus, caralho! Fala aí, irmão. Então, Tonhão, Quanto que eu é a taxa sei de que você é leite? muito rico na cidade. Queria ter pedido um dinheirinho porque é a minha história de superação. Eu, há 15 anos atrás, comecei a trocar tiro com a polícia. Dei fuga, Mentira minha isso, moto tá velho. presa e eu tomei um tiro e fiquei aleijado. Agora eu quero sair dessa vida. Eu quero o dinheirinho pra sair dessa vida. Eu tô tendo que pagar todo o meu dinheiro pro meu enfermeiro pra ele me levar na cadeirita de roda, caralho. Rapaz, mas o que que você tá Enfermeiro não precisando de uma aguenta mais cadeira ele. nova? Cadeira novinha, pô. Ó. Mas você tá Da precisando Nike. do quê, irmão? E dinheiro pra mim pagar esse enfermeiro. E quanto é que tá o enfermeiro? Tá 5.000 por hora. Que porra de enfermeiro é esse, irmão? Eu faço o Ah, seu o depósito, dele também eu tem limpo que. a bunda O dele, hospital ali em eu cima limpo é um a bosta dele. hospital público, quase de graça. Ah, Ele você tem que segurar minha não é o bengala Uber que na eu hora de acabei de mijar. pegar ali, mano? Eu Sim, não mas eu sou Uber, sou. eu sou. Não, eu sou, mas eu também sou enfermeiro nas horas vagas. Ah, entendi, caralho. Mas 5 mil por hora, mano? Você pegou o melhor enfermeiro do mundo, mano? Na verdade é três. Só que eu faço de tudo por ele. Limpo a bunda dele, limpo o pé, Segura pego minha banana. bengala na hora de eu mijar.
Não, para de Ih, falar isso, rapaz. constrangedor. Aí tem que ver, mano. Mas aí, eu posso dar ajuda sim, mano. É, descasca a banana quando eu preciso. Ih, rapaz, tá tendo Para com briga aí com isso. esses caras Fica correndo. me falando, me defamando. Vou derrubar você dessa cadeira já já. Ai, ai, não, não, cara, eu não. Calma aí, irmão. Vou pegar uma grana ali pra te ajudar. Porra, Isso. mano. O cara já meteu o caô. Se eu Ô, ver esse perdão, cara caralho. andando, mano, eu vou pegar esse cara, tio. Eu tô achando que ele tá querendo passar a perna, mano. Deixa eu pegar aqui 5, mano. Não, vou pegar 6.685. Pronto. A gente fica redondinho ali na parada. Vou dar uma grana pro cara, mas se eu ver esse cara andando, velho. Calma aí, irmão. Tomei uma grana aí que eu vou te passar. Ué, mas isso aí Isso! ajuda em alguma coisa? Tá usando aí, irmão? Não, isso aí ajuda, isso aí ajuda. Ai. Ajuda ele a esquecer dos Ai. traumas Olha o dele. sensei, irmão, É, rapidão. nos trauma, caralho. Aí, mano, você já dá pra pagar 2 horas aí do cara aí, tranquilo? Oi. Dá pra pagar duas horas Caralho, do me cara ajudou aí. muito, Tonhão. Tranquilo, irmão. Obrigado, Tonhão. Qualquer Obrigado, seu Tonhão. dia desse aí eu vou Eu vou pagar precisar de uma mais ajuda depois. sua, hein, mano. Eu vou trabalhar. Vou fazer um teste pra ser mecânico Beleza. dele. Minha também? Minha É o meu também. assistente. Aí é, pô. Qualquer dia Boa, esse cara Tonhão. não Minha paga também ou ainda. dele? Pode Que ficar isso, cara? É tranquilo. humilde Tonhão. demais. Doido. Humilde, O Caderoto é caralho. fumante. Humilde. É fumante. Tá fumando um bong aí, ó. Ah, diz ele que Tá faz louquinho, bem lá usando pro equipamento. tratamento dele, Ô, sei seu lá. Tonhão. A taxa do leite é quanto? A taxa Tratamento é o tá caralho. 25, Isso aí é irmão. pra mim ficar brisado. 25, eu vou sacar ali no banco, daí eu pago o senhor já. Demorou, demorou. Cadê o mecânico? Igor, Chegou. você cabe aqui dentro? Bom, meu assistente chegou Igor, aqui cabe aqui do dentro? calçãozinho vermelho. Vem, caralho. Você cabe ali não, dentro do lixo? Então, irmão, chega pra cá. O que Chegou. que eu tenho umas perguntas pra fazer pra vocês dois? Antes que chegue mais gente aí, tu vê que aquele carinha ali tá querendo vir pra cima. Deixa eu pegar aqui Cara, sou muito chato. minha caderneta aqui, que eu tenho algumas anotações de fazer uma pergunta pra cada um aí de vocês. E dá licença aí, conversa particular. Pera, eu vou Calma aí, pagar calma aí, ele. Deixa ele Pagar pagar o eles aí. cara, deixa ele pagar o cara. Tem que fazer um pagamento aqui. Vamos ver uma grana, né, mano? Um contrato, vou fazer uma entrevista com os caras. Eu ainda não vou contratar. Me passa só a identidade, irmão. Fazer a anotação aqui. Marcos Felipe. Pode crer, irmão. Isso Já mesmo. tá registrado aqui. Depois eu vou botar no sistema, já tá liberado lá. Durante uma semana, tranquilo? Tranquilo. Qual que é o seu nome, ô de bonezinho? Eu Exato. é Gilmar, mais conhecido como Gordão. Beleza, Todo mundo Gilmar me chama ou de Gordão. Gordão, tranquilo. Qual que é a sua idade? 46 anos. 46 anos, tranquilo. Você é casado, solteiro? Sou Fez solteiro. ali, Solteiro, tranquilo. Quantos anos de experiência o senhor tem já na mecânica? Tenho mais de 10 anos de experiência desde que eu cheguei nessa cidade. Entendo, entendo. Você tem mais ou menos quantos carros o senhor já consertou na vida? Bastante, perdi as contas. Ah, entendi. Só mais algumas perguntinhas aqui pra gente chegar ao ponto. O senhor trabalhou com o que antes? Eu sou mecânico e caminhoneiro. Ah, você era caminhoneiro ou você é os dois agora ao mesmo tempo? Você é um Eu mecânico, sou as hein? duas coisas. Ah, Quando entendi. libera um fretezinho, eu pego o caminhão e vou fazer um, tá ligado? Ah, Ganhar o dinheirinho entendi. extra. E qual que é a sua disponibilidade aí para estar trabalhando o horário? Olha, eu posso trabalhar às tardes, de sábado à quinta. Sexta. Só sexta-feira de tarde que não. Sexta-feira só tem a noite disponível para trabalhar. Entendi. De sábado até quinta. Mas o horário? Qual É, o horário? tem as tardes livres. Às tardes. Dá uma hora até de noite. Uma hora até mais ou menos o Ah, tempo livre. pode crer, tranquilo. Você pode me falar seu RG, irmão, pra poder anotar aqui? Tio, não sabe RG não? Sabe o RG de cabeça não, irmão? Seu RG. Não entendi. Fala seu RG aí. Meu RG é 812 UXU. 812 1XU. É. Não quer que eu te passe ele aqui para você dar uma olhada? Não, tá tranquilo. 812 UXU. E você pode passar seu telefone aí também para contato? Claro. Pode falar? Pode falar, irmão. 7638-2822. Tranquilo, irmão. Então, eu tô fazendo a checagem aqui.
Essa aqui é só a entrevista, tá ligado? Eu vou entrevistando e aí eu vou chamar um cada um Claro. pra tá vendo aquela parada na prática, né, irmão? Entendeu? Só terminando aqui, só um segundo. Vocês viram aí que aquele cara acabou de roubar aquele carro ali. Mas viu? Na verdade, eu nem vi, tava distraído. Estava de costas, né? Tranquilo, irmão. Deixa só. Acabou que eu já vou entrevistar o senhor. Sim, Você deixa eu chamar a polícia. pode. Chama, chama aí, chama aí, chama aí. O nome dele é E Gordão. senhores? Ixi, chegou a polícia já. Aquele cara ali, ó, de vermelho, acabou de chegar com aquele carro roubado ali, ó. É, De vermelho louco, ali, ó. pai. Subiu na mente. Dali, ó. Subiu na Tá mente, metendo o pé, ó. Tá caralho. metendo o pé lá. Acabei de. Foi Bandeirante ele mesmo, foi ele do mesmo. crime. Meteu o pé Não lá. é ele. O senhor tem prova que ele chegou com esse Sim, carro aí? sim, O sim. senhor tem Bandeirante prova? do Eu crime, vi, todo mundo caralho. aqui viu. É Tô louco, com 10 pai. quilos de maconha. Nossa, não tá com nada, não. Subiu na mente, deixa os por isso aí. Se ferrou, tio. Aquele ali já Deixa os era, coxa. hein, O outro É aqui, o pariu, rodado. tá muito top. Pode Caê crer. da cadeira Cadê o seu fogueirosa. assistente? Aí, Ele vai ai, trabalhar para você ou ai. ele tá querendo também fazer uma Ai, ai. entrevista? Não entendi. É que normalmente quando nós trabalha junto, tá ligado? De nós vai junto consertar. Ele me ajuda e eu ajudo ele. Entendi, mas. E aí, irmão? Qual que é o seu nome? Ô, seu Tonhão, Trabalho em dobro você é melhor que um. presenciou o ato do roubo? Você presenciou o ato do roubo? O ato do roubo não, eu presenciei ele deixando aquele carro ali. Ele saiu de dentro do carro e saiu, tipo, como se não tivesse nada acontecido. Ficou paradinho ali. Tá Aí certo, ó. depois saiu Já que correndo. você presenciou o roubo, uma prova de roubo, você me acompanha aqui, por gentileza, certo? Tudo Pra bem, tá senhor. confirmando aí Vambora a. ali, rapaziada, rapidão. Meu Deus do céu, mano. Ah, caralho. Gente, é do bem, mano. Aí, vamos ver aqui. Você Faz confirma tempo esse que esse indivíduo indivíduo aqui, tá cidadão? entrevistando, tudo bem? Foi ele mesmo, Esse senhor. indivíduo sou Achei até Tonhão. estranho o cara tá com um negócio de helicóptero ali no ouvido ali, ó. Parecendo, né? Ué? Tá certo, vou pegar o Esses veículo lá dias, pra né? confirmar seu RG na placa, certo? Ou você consta lá? Aí, peraí. Ah, não, vou estar verificando sua cidadania aqui, tudo bem? E o core, core, core. Ei, cidadão, o senhor tem 30 mil de cidadania, não paga, não possui CNH e anda roubando veículo? Ih, rapaz, Roubando não tem veículo? CNH Ô, enfermeiro, vai ali no canto que eu tenho um segredo. Só por não ter Meu Deus cidadania do céu. paga, Mano, se eu a ver aquele cada cara 20 mil de andando, velho. Eu tenho não dinheiro pago. pra pagar, Eu é 20 anos. vou dar uma olhada. Tá, então se o senhor tem dinheiro, o senhor paga lá na DP, tudo bem? Muito bem, o senhor me siga aqui, por gentileza. Eita! Tá te colocando Eita, aqui nós! no porta-mato. Tô liberado aí, senhor? Calma, cidadão. Ô, Agora polícia. sim, os senhores estão liberados. Ô, polícia. Ô, Bora ver. polícia. Ô, polícia. Prossiga. Olha a Oi, minha senhor. história. Eu tava querendo vir aqui. Então, Gordão, então vai ser o seguinte, então. Ele vai ser tão contratado seu, mano? Tipo, pra te ajudar? É o que eu não entendi ainda. É que na real tá É que precisando de tipo. dois. Ah. Sim. Daí nós ficamos sabendo, viemos aqui, sabe? É que tipo, normalmente nós vai junto. Que dois mecânicos é melhor que um Serviço pra mais identificar o rápido. problema e consertar, né? Serviço mais rápido, mais eficiente. Entendi, Daí entendi. nós dividiu o lucro quando a gente trabalhava junto. Ah, tá. Então vai ser dois, mas vai ser um. Tá ligado? Vocês dois vão estar juntos, mas É, vai nós ser trabalha um. junto. Sim, eu tô Então, entendendo. não sei. Você, não, você tá falando que você divide o lucro com ele, não é? É, mas se o senhor quiser contratar eu e ele, daí nós podemos trabalhar É, sozinho então, também. é porque eu não sei, né? Eu tô anotando o pessoal e aí eu vou chegar numa conclusão final depois. Aquele que tiver o melhor desempenho, eu vou contratar. Pode ser que você passe, mas ele não. Ou pode ser que ele passe e você não. Aí tá ligado? Então tem que ver. Entendi. Ah, tá tranquilo, qualquer coisa. Então deixa eu fazer uma entrevistinha com ele aqui também, básica. Aí eu anoto. Aí depois a gente vai pra parte teórica, prática aí, pra mim ver vocês aí no trabalho, tranquilo? Claro. Cheguei, irmão. Deixa eu pegar aqui a pranchetinha aqui. Eu tô vendo que ele não fala muito não, né? Depois se a gente trabalhar bem, tá bom. Cristiano. Cristiano. Cristiano do quê, irmão? Santos. Cristiano Santos. Qual a sua idade? 23. 23. Novo, hein? Novo. Acho que ele vai ser mais para ser um menor aprendiz, não? Um É estagiário. meu aprendiz, né? Trabalha comigo. Então, Aprendeu tudo estagiário. comigo. Ih, rapaz, tem um cachorro.
Um cachorro aí, mano. Ô, abre a mão. Perdido. Tá perdido aí o cachorro, não sei de quem é não. O meu tá lá dentro do carro, mano. Meu Deus do céu, tem que ir lá dar comida ele daqui a pouco. É, vai matar o cara, vai matar ele. Vai não, matar não, de não. calor. Eu deixei lá na sombra, só ó. Pegar achei na sombra. Vidro lá. Deixei na sombra. É. Quanto tempo você trabalha? Tá aberto o vidro. Quanto tempo você trabalha já, mano, de mecânico? 3 anos, agora que me iniciou aí. 3 anos? Você acabou de falar 1 ano, irmão. Agora é 3? Entendi. 3. Ah, 3 anos. É, mas que um de vocês dois falou 1 ano aí. Mas é 3, tá tranquilo. Deixa eu ver aqui. Quantos carros o senhor já consertou mais ou menos, irmão? Mano, perdi a conta, porque todo dia nós consertamos quase uns 20 por dia. Maria, ah, pode crer. Então parece que vocês são eficientes, hein? 20 por dia? O cara tem que ser bom, hein? É, tudo caminhão. Pode crer, pode crer. Tudo caminhão, né? Tranquilo. Esses caminhoneiros novos são muito, muito barbeiro. Acabam batendo na fronteira lá, sobra pra nós. Ah, pode crer, pode crer. É. Uma outra perguntinha aqui, irmão. O senhor é casado, solteiro, viúvo? Divorciado? Tô solteiro. Ah, pode crer, solteiro. Sexo masculino ou feminino, irmão? Masculino, né? Pode crer, não, que hoje em dia a gente não sabe, né, irmão? Eu tenho minhas dúvidas. Eu tinha até esquecido de perguntar a ele ali também. Tentativa Bong. Não, agora é feminino. É. Tá louco? Tá me tirando? Quando eu o Gordão parece ser macho, parece ser macho. Pera, você que é o Batata? Você é o Batata? Os caras ali falam alto, hein, mano. Última perguntinha aqui, irmão. Você tem algum animal de estimação? Algum bicho doméstico? Alguma coisa que você cria, cuida? Tem coisa só peixe mesmo. Peixe de aquário. Ah, peixe de aquário, tranquilo, irmão. Então tá tranquilo, tá anotado aqui de boa. Me passa sua identidade aí, irmão. Qual que é a sua identidade? Esse aqui é o RG? Exatamente. 403 TTV. 403 TTV? É, TTV. Tranquilo, tá anotado aqui. Deixa eu guardar minha pranchetinha e vou tá anotando o seu número aqui no meu telefone. Caraca, cadê o porco? O porco dele tá embora, mano. Só queria checar se ele tá bem alimentado. Fala seu número aí, irmão. Claro que tá, vamos Big Mac todo dia. 6446-0212. Só pra confirmar qual que é o seu nome? 6446-Cristiano. Ô, seu Tonhão, quando você terminar, eu gostaria de bater um papo com você sobre outro assunto. Tranquilo, irmão. Já tá anotadinho aqui vocês dois. Os dois até por enquanto foram os que apareceu. E aí, provavelmente amanhã, tá ligado? E a gente já vai estar fazendo um testezinho. Eu vou estar arrumando aí uns carros, vocês vão ter que dar uma olhada, tá ligado? Aí eu vou ficar de perto olhando. Como é que é o negócio? Você tava querendo falar aí? É o seguinte, eu descobri que você tava. Me falaram que você tava querendo comprar uma aeronave pra dar uma checada na fazenda, né? Exatamente, irmão. Então, se caso eu vá trabalhar com o senhor, eu posso te emprestar. Eu tenho um aviãozinho. Se o senhor quiser emprestado pra dar uma olhada por lá. E como corre, que é esse aviãozinho? Tão mebulinando. Tão mebulinando. Os caras falam alto. Quer ir lá dar uma olhada? Por isso vamos lá dar uma olhada lá, vamos dar uma olhada lá. Vamos lá. Você tá de carro? Eu tô sem carro aqui. Eu tô com um caminhão lá, mano. Por isso tem que até eu meu cachorro. Caramba. Vamos na garagem lá. Calma, espera aí, eu pego meu carro lá. Vamos lá. É, tranquilo. Deixa eu olhar. Eu tenho que ir lá. Calma aí, então. Fica aqui na praça. Calma aí. Ali no hospital. Fica aqui na praça aqui, que eu vou ali no... Alguém guardar o caminhão, por favor. Você vai... Espera aqui que eu vou ali guardar o caminhão rapidão. Aí eu já volto e a gente vai lá. Alguém pode cuidar um tempinho pra cuidar de mim? Eu espero aqui, então. Tranquilo. É, guys, vamos lá. Caralho. Inclusive foi bom hoje, a gente tá contratando uns caras ali. Já deu um quadro no outro, cara. O cara roubou na nossa frente, velho. Deixou o caminhão, né? Meu cachorro tá ali dentro ainda, mano. Meu Deus do céu. Deixa eu lá guardar esse caminhãozão. Que aí eu vou fazer o seguinte: eu vou lá ver esse L desse cara. E eu faço até um teste com eles lá logo, tá ligado? Então, deixa o like, compartilha. Valeu, falou e fui.